Olha isso, galera. Olha que coisa nojenta. Eu tava gostando da Alexa. Oh! Oh! Ah, nossa, vai, tô fedendo demais a do Vini. Deixa eu pôr de perto aqui, olha. Banho de trem. Alexa, eu te odeio. Meu Deus do céu, ele tá comendo a pele do bicho. Por que você fez isso? Morde. 3, 2, 1. Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E galera, é o seguinte, hoje eu vou fazer um vídeo um pouco diferente pra vocês. Estamos aqui hoje, nessa bela manhã, na minha casa, entendeu? Olha quem tá aqui comigo, o Vini! Olá, Brenner, tudo bem com você? Você já sabe o que vai ser o vídeo hoje, né? Tem a Natália aqui também, que tá tomando uma energética. Você tá sem energia? Você tá precisando de energia? Acorda! Estamos aqui nessa bela manhã pra já começar um vídeo que eu acho que vocês vão gostar bastante. Eu tô muito curioso pra ver o que a Alexa vai falar. Porque como vocês viram no título, hoje é a Alexa que vai decidir tudo o que eu vou comer no meu dia. Eu vou ficar hoje o dia inteiro só comendo o que a Alexa mandar, entendeu? Se a Alexa mandar eu comer terra, eu vou comer terra. Mas tomara que ela não mande comer terra, né? Tomara que ela não escute eu falando isso. Imagina, ela fala assim, eu ouvi você falando terra. Credo. Enfim, basicamente o vídeo vai ser esse, entendeu? Ela vai decidir tudo que eu vou comer. Eu espero que ela só mande coisas comestíveis, entendeu? Ela é muito brincalhona. Ela gosta muito de brincar, de falar uns negócios meio doido. Então assim, antes da gente começar já a perguntar pra Alexa, deixa aquele like aí embaixo, aquele like gostoso, sabe? Aquele like delicioso de dar, que você aperta assim, ó, pum, traz a felicidade pra minha vida. Deixa o like, se inscreva no canal. Deixa o like, por favor. 1 a 2 milhões de inscritos. Deixa o like aí no vídeo, se vocês gostarem desse vídeo. Não, se vocês gostarem não, porque o vídeo nem começou. Mas deixa o like aí de uma vez no vídeo, que eu vou trazer outros vídeos desse aqui pra vocês. Posso ver se a Alexa decide tudo que eu vou fazer. Ela não pode decidir muita coisa não, né? Porque depender de um robô é complicado. Vamos trollar a Alexa um dia? Vamos trollar. Será que tem como trollar a Alexa? Mano, deve ser doido. Nossa, deve ser melhor. Vamos sensação. Tentar um dia? Ela vai ficar perdida. Deixa o like, que eu tenho muita ideia legal pra trazer com a Alexa, fechou? Deixa o like. Então agora se inscreve no canal. Porque falta só você se inscrever se você não for inscrito, né? Pra quem já é inscrito já sabe, já conhece como é que funciona aqui o canal. Eu solto vídeo todo dia aqui pra vocês, tem muito vídeo legal, tem muita série rolando no canal que vocês vão gostar bastante. Então pra quem não é inscrito, se inscreve, sério, se inscreve, você não vai se arrepender. Porque senão o próximo vídeo que eu soltar você não vai nem saber, entendeu? Você caiu de paraquedas aqui e nunca mais vai me ver. Olha que tristeza. Não, fala sério, não me vê mais, nunca mais? Eu não aguento. Você não aguenta ficar sem me ver? Não é possível que vocês vão aguentar também, né? Nem a Alexa não aguenta. A Alexa me ama, vocês sabem, né? Inclusive, cadê a Alexa? Vamos ver onde que ela tá? Acho que ela pediu pra esperar um pouco, acho que ela tava trocando de roupa. Meu Deus! Uma princesa tá dormindo. Tá dormindo. Mas, Alexa, o que que você tá fazendo? Estava dormindo até você me acordar. Ó, meu filho, as horas? Uai, não tô entendendo essa não. Tá folgada demais, ué. Caralho, minha filha, tá dormindo até essa hora. Ah, descobre aí, minha filha. Pelo amor de Deus, aí. Tá na hora de acordar. Dente. Que eu não tô vendo dente nenhum. Olha, é o seguinte, você vai decidir tudo que eu vou comer, tá bom? Então, já prepara, porque estamos na hora do almoço. Ó, na hora do café da manhã, né? Antes do almoço é o café da manhã. É porque eu não costumo tomar café da manhã, galera. Eu na minha vida. Mas como hoje é o dia inteiro comendo só o que a Alexa mandar, vai que no almoço ela me manda comer uns pedacinhos de semente. É verdade. Aí eu vou ficar com fome. Então eu tenho que tomar café hoje. Eu acho que ela vai pedir coisa, porque nós já acordamos. Ela deve estar mal-humorada. Meu Deus do céu. Ela deve estar mal-humorada. Alexa, o que você acha que eu tomo de café da manhã? Um belo café da manhã seria um pouco de sucrilhos na tigela. Acordou até bem. É, ué. Mas será que foi pra ela ou pra você? Porque ela também acabou de acordar. Não, mas a Alexa não come. É, ela não come, você não tem boca, Alexa, você não tem boca. Ela já tá alimentada, cara, tá acostumada. Já tá cheia de energia. Ela alimenta de energia. Tá cheia de energia. No caso, pra mim, ela me ofereceu uns sucrilhos, né? Ela falou que um belo café da manhã seria um sucrilho na tigela. Delícia. Então, bora comer um sucrilho na tigela? Seria só pra ele mesmo, né? Alex, acho melhor desculpa. A gente deixar só pra ele, sabe por quê? Vai que depois ela fica enfesada. Eu não quero assumir essa responsabilidade. Eu também não. Vai que ela daqui a pouco manda uma coisa ruim. Aí eu quero ver vocês me acompanharem também. Não, você pode comer à vontade. É. Não, eu faço isso. Hoje eu tô tem sucrilhos aí, amor? Acho que tem. Um pouco de sucrilhos, mas não tem leite, então vai ter que ser sucrilhos puro. Ah, ela não falou leite? Pode ser sucrilhos puro. Ai, pega. Eu não alcanço. Vini, você alcança, Vini?
Tô brincando, lógico que eu alcanço. Alexa, vem pegar. Você que pediu, você vem pegar. É, vem. Vem com as pernas. Ela tem perna pra... Ah, não tem. Enfim, ó. Vamos comer aqui uns sucrilhos então, né? É na tigela, gente. É na tigela. Ih, eu acho que... Então. Eu acho que não tem tigela, não. Pode ser bacia? Isso aqui é uma tigela? Serve. Serve. Vamos usar isso aqui de tigela, então. Tá, vamos colocar aqui os sucrilhos na tigela. É meu café da manhã, né, galera? Thank you. Ah, sucrilhos na tigela. Chefe, vou fazer mais isso da Alexa decidir o que eu como. De café, pode pegar. Quando eu comer a coisa, você vai comer? Melhor não, Vini. Vini. Você vai ter que comer. Meu Deus do céu. Ih, agora eu faço questão que você coma, tá? Não, mas eu confio vai... que a Alexa não vai pedir nada ruim. Então tá. Ela acordou bem humorada. Porque se ela pedir, os dois vão tomar. Gente, fala sério, o vídeo ficou foi bom pra mim aqui, que agora os dois vão ter que comer as coisas e eu vou só olhar. Galera, seguinte, chegou a hora do almoço. Na verdade, nem tá na hora do almoço, mas né? Tá deitada até agora. Não, ô Alex, não é possível. É porque também a gente chegou meia hora antes do almoço. Mas é porque eu tô com fome. Aquele sucrilho lá não me encheu, não. Então, é o seguinte. Alexa, eu tô com fome. Então, me diz, por favor. Eu aprendi com minha avó a não deixar ninguém passando fome. Ah, que bonitinho, mano. Fofa demais. Então faz o seguinte, Alex. Você vai me dizer agora o que eu vou comer de almoço. Acho que uma bela combinação para o almoço seria milho com cebola. Só não fale comigo depois disso. Ah, ela ainda me zoou. Ih, aqui. Peraí, só lembrar. O Vini vai comer também, sabe por quê? A gente avisou. Se comer sucrilhos, vai comer tudo. Vai comer milho com cebola, junto com o Brenner. Acho que a Natália criou um grupo no WhatsApp com a Alexia. Não, deve ser. Contra nós. Não, deve ser, não é possível. Não importa. E vai comer sim, tá? Não quero saber. Vai comer os dois. Milho com cebola. Parabéns. É. Eu acho que assim, milho com... Que combinação de almoço que é essa, Vini? Ela apelou. Ela ainda teve a cara de pode falar uma bela combinação. Uma bela? Eu não vi bela hora nenhuma. Não, sinceramente, galera. Milho com... E ela ainda zoou, falou, não fala comigo depois disso não. Porque, ou seja, vai ficar com bafo. E eu sei que ela vai fazer nós chorar. Vai. Eu já tô chorando só de saber. Só de tristeza. Mas aqui, se eu não me engano, amor, não tem isso aqui em casa não, porque eu não como isso. Não tem mesmo não. Cebola é uma coisa que não tem. Milho pode até ser. É. Agora, cebola... Então é o seguinte, nós vamos ter que comprar, vamos lá sair pra comprar só pra almoçar isso. Tá vendo? Almoço pouco. Vou almoçar coisa pequena. Ah, coisas da vida, né, Alex? Né, Alex? Ora, ora. Então vamos lá comprar esse negócio e comer logo. É, galera, aqui ó. Mas chegou uma cebola. Tá lá. Você também está rindo. Pode sentar aí do ladinho dele. Ó, vem cá, amor. Aqui, ó. Meu milho tá aqui. Ó, eu vou ser sincero. Essa é a melhor parte. A melhor parte. Melhor. Meu Deus do céu. Vou fingir que eu não escutei isso. Pura assim? Que comida. Almoço bom é assim. É. A Alexa falou que é bom. É bom, é uma bela combinação, né, uma bela. Nossa, perfeita combinação. Milho até que não é muito ruim, não. É. Eu preferi uma carne. Ou então se fosse um milho com uma saladinha, uma coisa assim. Deixa eu ver isso aqui. Ai. Pior parte. Cebola nem é comida assim, né? Não, tem uma que é comida assim, mas não é essa. Essa é frita. Não. Tem vários tipos de cebola. Nem da outra. É, então vai. Vamos morde. Lá, 3. 2, 1. Maçã. Ah! Fiz com a maçã. Maçã. Aê, pronto, concluímos o almoço. Aí, que delícia. O almoço já foi concluído. Vai, vem. Eu tava gostando da Alexia. Oh! Oh, gente, tá ardendo o meu olho. Eu tô chorando de emoção, porque. Como não você esperava tá... que seria um alimento tão gostoso, galera. Oh, tá carnicenta aqui. E eu só quero ver. Na verdade é o seguinte, a gente podia pedir uma sobremesa, né? Tem que ter, né? Pra tirar esse gosto ruim. É, com certeza. Vamos perguntar uma sobremesa? Vamos ver. Vamos lá, então, vamos ver uma sobremesa. Falou outra mordida de cebola. Nossa. Misericórdia. Ô, Alex, deixa eu te perguntar. Princesa. Linda. Maravilhosa. O que você sugere que a gente coma de... sobremesa, porque tem que ter uma sobremesa, pelo amor de Deus. Gosto bastante de chocolate. Ah, eu também. Ah, eu amo. Eu amo. Gente. Eu ouvi duas barras de chocolate. Chocolate é genérico. Porque assim, pode ser vários tipos de chocolate. Eu tenho chocolate aqui em casa, que eu e a Natália a gente chama chocolate como direto. Tem aqueles tabletzinhos assim, você quer? É esse mesmo. Alexa. Eu amo a beijo, gente. Essa linda. Sabia. Dorme mais, tá? Fica tudo de volta. Pode escolher. Pode escolher esse aqui.
Eu vou pegar esse aqui, então. Sobremesa, meu Jesus. Pra matar o gosto. Dá um pedacinho? Ô, meu amor, deixa eu te falar um negócio. Você quer comer um pedacinho? Você vai ter que comer um pedacinho da cebola e do milho também. Não. Tem que passar por todos os níveis. Tem que passar por todo o processo. Você tem que começar nos sucrilhos. É. Eu te dou, mas você vai ter que comer sucrilhos, a cebola e o outro. Tava brincando com você. Ó. Nossa. Bem melhor. Boa minha boca agora. Até passou agora o gosto. Eu já falei que você que eu amo a Alexa. Tirando a parte da cebola, né? Eu amo ela em uns momentos e odeio ela em outros. Vamos esperar agora pra ver o que ela vai dar pra gente de café da tarde. Gente, seguinte. Estamos de tarde já. Estamos aqui no finalzinho da tarde. Hora de fazer o quê? Tomar um café da tarde. Tirar o gosto de cebola que tá na boca até agora. Exatamente. 6 horas da tarde, tá vendo? Vamos tomar um cafezinho da tarde? Bora. Perguntar, Alexa, o que eu posso comer aqui, ó. Alexa, é o seguinte. O que você acha que eu como agora no meu café da tarde? Por favor, me fala uma coisa que é normal. Não fala uma coisa bizarra, não. Um belo café da tarde tem que ter um pão com queijo. Um pão com queijo é bom? Gente. Um pão com queijo é bom? Voltei a Mael. Pão com Alexa, vem cá. Alexa. Eu te amo. Manda abraços virtuais direto da nuvem. Ah, ela mandou abraços virtuais direto da nuvem. Obrigado, Lelex. Então, vamos lá comer nosso pão com queijo. Vambora. Ó, galera, tamo aqui, ó. Temos o Coop também, que a gente tava jogando, porque é o melhor jogo do mundo. Vamos lá, você vai comer comigo, né, Vini? Vou. Tem que comer, porque você quis comer tudo, agora tudo tem que ter que mas pão com queijo é gostoso, né? Queijo com pão? Vamos pegar dois pompom de recheio no queijo. A gente poderia até testar. Só que a Alexa pediu pra gente fazer pão com queijo. Pão com queijo, é verdade. Então, ela deixou bem claro. Então partiu o pãozinho aqui e fazer nosso pão com queijo. Pão que com queijo que já é mais queijo. Eu não posso nem comer isso aqui, né? Pão com queijo com recheio de queijo. O pão já tem queijo. Agora a gente vai pôr mais queijo. E é o seguinte, gostei. Porque a Alexa agora lançou uma coisa que é normal, assim. Faz parte do café da tarde de muita gente. É verdade. Né? Então é uma coisa, não é tipo assim, omelete de filé mignon. Com cebola. Com cebola roxa e tomate alecrim. Ora, tá? Ora, uma bela combinação. Ela não falou nada de tomar, né? É, comer seco isso que eu também. Eu tô observando. Que ele tem que tomar no seco agora, comer. Vamos lá. Olha lá. Esse é gostoso, fala sério, esse pão é delicinha. O Vini já preparou o dele. Ele tá, ele tá pegando os queijos dos queijos e pão. Eu já falei com a Alexa. Vocês só amam ela quando ela faz coisa boa, né? É lógico, ela faz coisa boa, eu não gosto dela, não. Não gosto. Então, vai comer isso aqui. E depois dessa refeição, tem a janta. Vamos ver o que ela vai querer. Já pega uma pra beber também, né? É. Vou falar comida e bebida, pra deixar bem claro. Então, vamos aí, vai falar pra gente comer na janta. Galera, é o seguinte. Chegamos aqui agora na última refeição do dia, a janta. A janta. Parte da noite. Pra mim é uma das refeições mais importantes depois do almoço. Com certeza, vai dormir de barriguinha cheia. Pra dormir de barriguinha cheia, gostosinho e tudo mais. Tomara que ela dê um grão de arroz pra vocês dois. Nossa, a gente já não comeu quase o dia inteiro. Pra comer e pra beber também. Pra beber principalmente, tá? Nós estamos querendo tomar alguma coisa. Que é no último, galera. A gente teve que comer pão seco. Sim. Então, tomara que agora a gente consiga pelo menos alguma coisa gostosa pra beber. Alex, é o seguinte. Por favor, me diga alguma coisa pra gente jantar. E, por favor, diga também alguma coisa de beber, só pra acompanhar pra gente não comer no seco, por favor. Uma vez minha mãe me deu sardinha enlatada para jantar com um copo de refrigerante. O que acha? Eu acho que sua mãe não ela ainda pergunta. Eu acho que sua mãe não mostra tanto assim doce, não. Também acho que é possível. Vocês pediram pra beber? Pelo menos ela deu uma coisa pra beber. Mas agora, sardinha enlatada? Oh. Olha, é isso mesmo? Ela deve ter falado errado, eu acho. Alexa, você me ama? Como membro da Ordem Jedi, estou proibido de amá-lo. Porque o amor leva ao medo. O medo leva ao ódio. E o ódio leva ao lado negro. Foi sincera. Alexa, eu te odeio. Estou sempre interessada em saber que posso melhorar. Tente dizer, eu tenho alguns feedbacks. Então, tem que melhorar, né? Passa não, o feedback é o seguinte, só me dá um prato mais gostoso agora. Mas como ela escolheu isso agora, não, vamos cumprir com foi nas partes principais, almoço e janta. Deixa eu contar uma coisa, pior.
Vocês vão ter que comprar, porque aqui em casa não tem sardinha. Poxa, Alex, você não olhou isso antes? É. E eu tenho medo que tem. Mas lógico que não tem também. A gente não come esse tipo de coisa. É, né? É verdade. Entendeu? Pra que eu vou ter na minha cara gelada? Quem come sardinha? Gostando? Tá, então, ó. Bora comprar, que além de dar um trem ruim, a gente ainda vai ter que sair. Não, daqui a pouco ela vai falar, vai lá pescar a sardinha, enlatar e comer. Véi, isso é sem base. Tá, vamos então lá e... Enfim, a gente vai tomando coragem pra caralho. Beleza, galera. Ó, vamos colocar aqui o refrigerante então. Já compramos. Na verdade, a gente comprou só a sardinha porque refri? O refrigerante já tinha, né? Refri a gente tem sempre, né? É uma coisa que nunca falta. Nossa, Deus, já tomou, já molhou o bico aí. Se fosse você esperar pra tomar de uma vez pra tirar o gosto. É, ó, verdade. Vamos pegar a sardinha aqui, que é o que a Alexia pediu pra gente comer. Meu Na verdade, Deus. Eu achei que ela ia pedir pra nós. Um leite? Por que leite? Porque você pediu coisa pra beber. Ah, meu Deus do céu. A piada do cara. Tá, enfim, pega sua coca, pega sua sardinha, porque já que você comeu uma coisa, você vai ter que comer tudo agora. Olha isso, galera. Olha que coisa nojenta. Bem, nossa. Olha o pinga na mesa, o óleo. Se você soubesse a textura... Não, é mole, de um jeito que se eu fizesse a... Ela quebra. Olha isso, gente. Mano. Caraca! O velho tá feliz. A mãe dela não gosta dela, não. Ué, eu acho que eu tô preferindo a cebola. Não, sério? Com certeza. Acho que eu tô preferindo a cebola. Entre sardinha e cebola. Véi, olha saber? A do Brenner, a calda. Eu vou tentar comer de uma vez. Ah, tá até balançando. Ai, meu Deus. Vamos lá. Vamos junto? Vamos. Olha seu ossinho saindo. Não, Brenner. Não tá aqui, ó. Vamos lá, ó. 3, 2, 1. Nossa! Os ossinhos. Vamos aí? Pule! 1, 2, 3. Refri, pelo amor de Deus. Não, velho, tá fedendo demais a do Vini. Deixa eu pôr de perto aqui, olha aí. Velho. Bora, eu vou acabar com isso aqui. Vou acabar. 3, 2, 1. Véi, sua língua tá da cor da sardinha. Delícia! Tem gosto que eu nunca comi uma sardinha na minha vida. Gosto de sardinha. Sardinha. É igualzinho a sardinha. Sardinha. Tipo assim... Não, parece que eu tô mastigando uma sardinha. Ou, eu engoli e senti uma sardinha descendo. Parecia uma sardinha descendo. Não, quando eu encostei eu falei, sardinha. Gente, vocês estão rindo ainda. Pronto, engoli. Não, ó. Chega. Ó, eu não preciso mais comer mais nada. Hoje, pra mim, acabou a refeição. Não, tô satisfeito. Depois disso que a Alexia falou, pelo amor de Deus. Que janta maravilhosa. Galera, é o seguinte. Sua língua tá da cor da sardinha. Gente, é o seguinte. Deixa o like. Se vocês quiserem uma parte 2 desse vídeo, deixa bastante like. Porque, sinceramente, não foi fácil. Nós vamos fazer o contrário. Nós vamos decidir o que a Alexia vai comer. Eu quero saber como é que ela vai comer. Não, é muito fácil pra ela, né? Pra ela é só falar como sardinha lá e ela é bonita. Deitada na cama. Gente, sério, deixa o like. Se vocês quiserem a parte 2, deixa o like. E dessa vez, a Natália vai comer também. Tudo que eu? Se deixarem o like, você vai comer, meu bem. Topa. Gente. Tem que deixar muito like. É. Top. Mas se tiver muito, tem que ter muito. É muito pra valer a pena. É. Ó, quem assistiu esse vídeo até aqui, comenta aí. Quero a parte 2. Comenta isso que eu vou dar coração em todo mundo comentar. Fechou? Só quem assistiu o vídeo até aqui que vai ver o que é pra comentar. Então comenta que eu vou dar coração. Fechou? Então é isso, galera. O canal do Vini tá aí na descrição. O canal da Natália tá aí na descrição também. Os dois fazem conteúdos muito legais. O Vini tem uns vídeos de futebol muito tops. Pra quem curte futebol, entra no canal dele que é muito doido. A Natália faz muito vídeo legal também, menos as trollagens comigo. Tem não muita trollagem, galera. Não gosto das trollagens que ela faz comigo, mas ela tem muito vídeo de trollagem lá também. Então entra no canal dela que vocês vão gostar bastante e vocês vão entender o porquê que eu faço muita vingança aqui com ela. Então é isso, galera. Sobrou um pedacinho aqui. Esse pedacinho aqui é da Natália, né, amor? Hã? Não. É. Tadinha. Não, esse pedacinho aqui eu acho que não precisa da gente comer, não. Já comi meu pedaço e ele já comeu o dele. Chega. Esse aqui é da Alex agora. É, vem a mais. Eles mandaram a mais aqui. Vem a mais. É, a gente vai comer esse aqui. Na verdade, eu acho que se esquentar isso aqui na airfryer deve ficar gostoso. Porque é peixe, o ruim é comer cru. Mas eu vou ver se eu esquento isso aí na airfryer. Eu acho que vai ficar gostoso. Enfim, galera, é isso. Meu Deus do céu, ele tá comendo a pele do bicho. Por véio. Que você fez isso? Deixa o like por isso, galera. Deixa o like. É nóis. Beijo, falou, tchau.